Get up there and go. Oh, man, this is one of the first. Oh, wait, wait, I can do that. They just have gold. They have that. I have an extra large. That's your bad white tea. I mean, I call. Whoa, whoa, whoa. That's the right one. That's cool. Master one is six. Oh, oh, master one. Boa, boa, boa. Não. Vai com tudo, vai com tudo. Roda a pegada em volta do pulso dele antes de estourar. Não, não, calma, we're on here. Aí, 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 aí. Puxa. Puxa. Uau. Ah, moleque. Cara. Vamos lá. Agora é bem curtinho. Pega mais bola. Mergulha a cabeça na deixa mexer não. Com a cabeça vai empurrando esse joelho pra baixo. Vê essa perna da tua orelha aí, ó. Passa a cara pro outro lado desse, moleque. Isso mesmo. Vai. Essa testa aí, porra. Toca aí, cabeça do peito, vai mergulhando. Usa teu espaço. Boca da calça, Luiz. De novo, mergulha. Mergulha. Mergulha que tá mais alto. Vai, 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 gigante. Vai, gigante. Acorda esse joelho aí. Pô, bota a cara dentro da parede. Outro lado da perna dele. Na cabeça. Segura de novo. Põe em minutes, Alex. Cara, toca mais fácil. Bora, bicho. Aquele bolinho maluco pra trás, toca pra trás dele pra dentro. É. Mesma coisa na pegada dele que você fez primeiro. Relaxa, pô. Vendo que a mulher tá segurando ele. Vai ter 3 minutos e 25 aqui na gravação. 3 minutos e 25. 2 minutos. Isso, isso. Usa o joelho com a perna dele, vai empurrar. Por aí mesmo. Solta a pegada na calça dele e enrola a mão dele. Pra ele largar. Segura a calça aí, não é amor. Joga pro lado, joga pro lado, joga pro lado. Isso, moleque. Boa, boa. Deixa você ajeitar. Solta pro lado, velho. Jordan put up his first match. Jordan put up his first match on Facebook. Pega na tua própria bola, pega na tua própria bola. Lá pelaquele lado de lá. Ele foi. Ele pegou o mesmo cara que o him in his division. He got the same guy. And he submitted him again. I know. What are you going to call him? I think the first was the boat choke, and I don't know when he got it. Deu 4, mais 2 minutinhos é tua. 1:30 left. He's like, and then he's like, Gabby, these Brazilians have been training since probably they've been like 15. You know? Levanta e vai pro lado na toreada, pra cima e pra baixo. Relaxa agora, eu vou te falar como vai dar. Vai, relaxa, relaxa. Mas é 10 segundos, relaxa. Mais 5 segundos, prepara, hein? Vai estourar agora. Prepara, vai, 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 pressão total, bicho. Joga pro lado pro outro. 30 seconds. Isso, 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 isso. Vai, vai. Balança a cabeça, bicho, e vai passando. Isso! Um lado pro outro, velho! Pressão, 30 segundinhos, tu aguenta! Bora, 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 bora! Aí, pulinho pro lado! Mergulha tudo, mergulha! Isso, isso, isso! Já passou, moleque! Balança o quadril, tá com o quadril muito alto! Tá em cima dele! Gotta try some 10 seconds! Pra direita, pra esquerda, pra direita, pra esquerda! Para não! Vai, Moana!
tem que acabar no tanque, tem que acabar esfregando, bora!